ai controle de grupo e, aparece. Não pode ser nessa corrida, você pode. Hey guys, have you heard the story about Aurora Valley? The story tells of a brave young man who lived on the island. Every night, his mother would tell him stories of bravery. What was it about? The story tells of a brave young man who lived on the island. Every night, his mother would tell him stories of brave men. What is the story about? The story tells of a brave young man. Já teve um cara aí que marcou o olho do céu, mano. Every night, his mother would tell him stories of brave men. What was the story about? Wait. Don't be in such a hurry to jump. I haven't finished my story. Ai, não consegui cair na torre. Vai, sniper. O GLK? Tá bom. Pelo menos eu tô com a arma. Ai, caramba, não tem nada aqui. Deixa eu ver se eu acho carinho na escola. Achei ele na escola. Cadê ele na praça, na pracinha? Vamos descer rápido. Nossa, mano, você nunca notou que a cadeira tá de tomate? Tem um shieldão.
11.008. E agora, hein? Ah, Bochecha, já que a gente vai pra cratera, tem um em cratera, só pra precisava de remédio. Oh, mano. Ah! Rifle de assalto! Caraca, Bochecha, mano. Eu só acho que... Ué, eu tenho que ir embora. A gente falou umas 10 mil vezes. Eu e o Pedro, ha, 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 pesada, ha, ha. É, a radiação me pegou. Ai, caramba. O que? Ai, acabou o material. Que merda. Ai, caceta. Mas é meu. Thank you.
Mano, o que são essas porcarias, velho? Pra que serve essas porcarias? De cuidar de mim. Você desenvolveu um menu de produtos só com ingredientes essenciais que
Valeu, gente.